Seguinte, galera, o Itamar já chegou, o carro dele tá aqui, ele entrou. Eu basicamente vou fazer a trollada aqui embaixo, porque tipo, já tá tarde também, a Lara tá dormindo, a Lara tá ali, ela tá dormindo. E eu falei pra ele que eu precisava conversar com ele rapidinho pra falar um assunto muito sério com ele, beleza? Então, tipo, eu vou deixar a câmera escondida em algum lugar, tipo, que ele não consiga perceber tão fácil. E meu, eu espero que dê muito certo, porque eu tô muito ansioso, galera. Eu tô muito ansioso, vocês não têm ideia. Então, mano, agora é a hora, velho. Agora é a hora, vocês não têm ideia, mano. Vai ser uma trollada muito boa, ele vai ficar muito bravo, de verdade, mano. Acho que ele vai ficar mais bravo de eu falar que a menina vai vir morar aqui com a gente do que eu falar que eu engravidei a menina. Mas enfim, mano. Eu espero que dê certo, porque a do tênis não deu certo. Eu tô aprendendo, galera. Tô fazendo tutorial, tô vendo os vídeos dele lá e tudo mais. Tô pesquisando no YouTube e tal. Enfim, zoeiras à parte. Então, eu não tô falando muito alto, uma porque já tá tarde. E outra que ele tá ali em cima. Então, tipo, dá pra escutar o que que eu tô falando. Então, a gente tem que ficar muito esperto com isso, beleza, galera? Então, eu vou tentar deixar a câmera mais ou menos ali, por aqui, pra conseguir enganar ele e tudo mais. Pra ele não descobrir a câmera. A câmera é bem pequena, então, tipo, vai dar pra perceber. Não vai dar pra perceber, na verdade. Só me enganei. E, mano, vai ser muito louco. Então, deixa aí nos comentários as próximas trolladas que eu vou ler aí. E vou ver se realmente vale a pena e tudo mais. Algumas trolladas pra fazer com o Italac. Porque o canal vai começar a ter trolladas também. Porque ele me trola bastante. Me trollava também. E como vocês sabem, ele já tinha dito que não tem hora, não tem lugar pra ser trollado. Beleza? E eu estou pensando numa coisa, mas eu vou deixar pra surpresa pra vocês. Beleza? Ainda vou também conversar com o Italo e tudo mais. Pra ver se essa ideia vai dar certo. Pra trazer pro canal também. Que é tipo, pique uma trollada, porém um desafio também. Enfim, galera. Não vou enrolar muito. Vou lá chamar ele e tudo mais. Vou posicionar a câmera antes, né? Claro. E aí eu já volto com vocês, beleza? Valeu, falou. E agora vai ser a hora da trollada. Vai ser a trollada. Que barulho é esse, gente? Vocês viram que não tinha nada. Enfim, deixa quieto. Vai ser a trollada épica, beleza? Então eu já volto com vocês. Fui. Seguinte, mano, você lembra que eu. Que coisa é essa, velho? Tá começando a alunar. Tudo bom? Opa, tudo bom? Como é, menos, né? Vamos lá, né? Não, mano, chega aí, fica aqui, mano. É sério, preciso conversar um negócio mais Valeu, sério com viu? você. Que é isso que você comeu aqui? Nuggets, mano. Putz, cara, arrebentou um nugget. Arrebentei o nugget. Você Chega aí, tá aqui, tá essa. mó frio, mano. Não, mano, chega aí, rapidão. É um negócio que eu já queria falar com você faz um tempo, mano. Só que eu tava esperando falar na Deixa eu hora sentar certa. aqui. Dá pra sentar aqui? Não, não sei, mano. Você tinha quebrado o negócio aí. Abri uma aqui. Fala aí. Então, quando você chegou aí, eu falei que precisava conversar sério com você e tudo mais. Que merda é essa aqui, ó? O quê? Aqui atrás, você deixou esse espelho aqui por quê? Ah, porque tava tudo sujo e aí eu vou jogar fora depois amanhã. Caramba, mete uma pá de pano em cima da caixa, mano. Ah, mano, fazer o quê? Então, presta atenção aqui, mano. Tem que falar um negócio mó sério, já tá mó difícil já, mano. Tô mó nervoso, mano. Vai cair aí, vacilão. Você lembra que eu tava falando pra você que eu, tipo, tava conhecendo uma mina e tal? Aí. Pegou já? Peguei. Peguei Opa, ela. tá em cima. É, só que não tem aí. Tem uma parte pior aí, mano. A mina namora, você fala. Não, é pior, mano. Eu engravidei a mina, velho. É sério? Engravidei essa. Oi, sério, mano. Não tô dizendo, não. A mina mandou mensagem e falou que tá grávida. Cadê? Tá lá no celular, mano. Tá falando sério? Sério, não tô zoando. Você tá zoando, mano? Não, mano, sério. Você tá zoando, mano. Aí. Tá louco, mano? Não, mano. Você Eu tá zoando sabia, eu sabia que você ia ficar bravo, mano. Eu tô tipo dando risada, mano, mas que, tipo, eu não tô também acreditando, mano. Você engravidou a mim, mano? Sim, mano, sem zoar.
E aí, tipo, ela falou... Tá zoando, não, é sério. Aí ela falou pros pais dela também, tipo, os pais dela ficaram bem putos, tá ligado? O único bagulho que eu tô acreditando é porque esses dias você tá quieto pra caralho e você não quer falar por quê. Sim, mano, porque eu já sabia já fazer um tempo. Tá bom, sério, na moral, só tem dois vezes aqui, velho. Não, sim, eu sei, não tô zoando. E... Cadê sua câmera, mano? Você deve estar zoando. Tá carregando o bagulho. Ô, mano, é sério, presta atenção. Ô, é mó difícil falar esses negócios, mano, pra você. Tipo, você é meu amigão e tal, mano. Mas, tipo, falei, não, tem que falar pro cara. Mas só não alguém tem... sabe? Não, mano, nem mesmo sabe. Mano, você tá falando sério? Sério, mano, não tô de zoa. Mano, vai dar merda aí, velho. Vai, mano. E, tipo, eu tenho que falar pra minha mãe também, velho. E eu não sei o que minha mãe vai falar, tipo, ela vai falar várias, óbvio. E, como eu falei pra você, mano, tipo, os pais dela ficaram bem bravos com ela e tal. E aí, tipo, tão querendo meio que jogar ela pra cá, tá ligado? Aí, tipo... Só falta você querer trazer a mina pra morar aqui na minha casa. Mano, tipo... Cala a boca, velho! Ah, é sério, mano? Ô, você tá zoando com a minha... Eu vou jogar a mina, vou deixar a mina abandonando. Tá, mano, cara, só de madrugada. Eu vou abandonar a mina. Mano, eu moro com a Lara aqui também. Eu sei, mano. Você vai trazer uma menina pra morar aqui com a gente. Não, nem cabe aqui, velho. Cabe, mas não tem como, mano. Imagina, tá louco? Como eu vou falar isso pra Lara? Se eu morasse sozinho, beleza. Aí eu falar, mano... De boa, fica lá com a menina. Mas não, velho, não dá. Imagina, toda hora um filho aqui gritando, chorando, vai até parar, mano. Vai se fuder, velho. Ô, mano, para, velho. Ô, não fica bravo não, mano. Tá zoando? Não, mano. Ô, não queria ser pai, mano. Não queria ser pai, velho. Não queria, mano. Tá chorando? Tô. Sabe por quê? Ficar assim não, mano. Sério? Não, não tem pra quê, já foi, já. Mas esse bagulho de trazer a menina pra cá não traz, não dá. Onde eu moro? Mano, eu moro lá no centro, velho. Ah, menos mal que é perto. Imagina se a menina mora longe pra caramba. Sim. Falar isso pra Lara também, amanhã a gente vê o que dá pra fazer. Não, demorou, mano. Mas você vai trazer pra cá? Não, não vou, mano. Pra cá não dá. Não, beleza. Mas será que você não pode ir pra lá? Não, mano, tem que conversar. Mano, eu nunca vi a menina. Eu sei, mano. Tipo, rolou só isso. Mas... Na casa dela? Sim, mano. Eu tenho que chegar e falar com os pais dela. Os pais dela te conhecem? Tenho que chegar lá e falar com eles também, mano. Me apresentar e tudo mais. Nossa, mas você tá muito fodido. Sim. Você tá muito ferrado, mano. Não queria estar na sua pele, não, velho. Sim, mano, mas assim, deixa eu falar você um negócio. Você não tá zoando? Não, não tô zoando. Mas você deixa eu falar um negócio, mano. Tá vendo aquele bagulho ali, ó? Tá, velho. Aonde? Você é um idiota, velho. Parado, você está numa pegadinha de Leonardo. Ai, chega aí, mano. Chega aí. Ficou bolado, mano? Você acha que eu sou otário? Ô, oh, não fecha não. Você acha que eu sou otário de engravidar uma mina? Ô, oh, mano, na moral, você falou que trolladas não tem hora e nem lugar. É a lei do retorno, não, borracha. Não, você quer que eu pegue a merda do relógio? Falei pra galera que tava muito tarde já. Porra, é duas e poucas. Eu tô indo editar vídeo. Ai, caralho. Oh, mas enfim, encerra o vídeo aí, mano. Idiota. Galera, aqui esse bagulho não brinca, mano. Porque às vezes é um negócio sério, viu? Agora a próxima vez você vai se ferrar. Eu não vou não saber. Vou, não. Eu não vou saber. Boa noite. Boa noite, cara. Boa noite. Farol, farol. Enfim, galera. Oh. Essa foi... Enfim, galera, trolamos o senhorita Lack. Nossa, mano, o cara ficou bolado. Enfim, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o like, comentar, compartilhar pra geral, que isso foi muito top, galera. Se vocês quiserem mais trolladas assim, não esquecem de deixar aí nos comentários algumas sugestões, que isso daí vai ajudar bastante também. E eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço, valeu, falou-se, é nóis.